The last crusade awaits. The most lonely and bitter. Brave warrior sets off in a funeral ship. Sacred ritual ended with a farewell song. Holy flame destroyed all earthly ties. The gods wait in their chambers, but short paths are not meant for the brave. Dark demons, ancient lords of deceit, abducted the soul floating quietly towards Asgard. With faithful sword and his fate in his hands, he enters Niflheim, the harsh land of ancient spirits. E aí, pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal PC Ventura Jogos, o canal que mais cresce no Brasil. E hoje eu trago pra vocês aí uma análise aí sobre um jogo indie chamado Niflheim, tá bom? E eu vou pedir pra que vocês deixem aquele like e também se inscrevam aqui no canal. Então, vamos lá! Bem, pessoal, desenvolvido aí e distribuído pela Elada Games, uma empresa indie aparentemente novata no mercado, e que pelo visto só tem esse game até o momento. E esse game, segundo eles, foi feito toda a mão, né? O game ele foi lançado em acesso antecipado em 2016 e só foi oficialmente lançado mesmo agora em 2018. E Niflheim é um jogo de sobrevivência, ação e RPG. Ele é baseado aí na mitologia nórdica, né? Mais especificamente nos povos vikings. E no jogo você tem as opções ali de jogar localmente ou online. O jogo também tem compatibilidade total com o controle, seja controle original ou genérico. Isso se você for jogar na Steam, tá bom? Que é no PC. E agora vamos falar aqui um pouquinho do enredo do jogo, né? Em Niflheim, seu personagem ele é um guerreiro viking que morreu nos campos de batalha. Mas ao invés de ir para Asgard, que seria o reino dos deuses, né? Ou seja, o paraíso para os guerreiros vikings, o nosso herói acaba indo para o mundo cruel dos espíritos. E esse mundo se chama Niflheim, tá? E apesar do seu herói estar morto, ele também vai ter que sobreviver, né? Seja aí coletando alimentos para criar receitas de comida, né? Para o seu personagem não ficar fraco e nem morrer. Ou então coletando itens, né? Para criar armas, melhorar a fortaleza, né? Para poder assim conseguir lutar aí contra as hordas que vêm aí de tempos em tempo atacar o seu castelo e também contra os chefões. Você também poderá aí no jogo saquear terras vizinhas, explorar masmorras, né, matar gigantes e assim coletar as partes do portal para Asgard, que é o grande objetivo aí do jogo, né? Mas não se preocupe, antes de fazer tudo isso você vai ter que craftar bastante, né? E assim melhorar as habilidades do seu herói. Habilidades estas, né, que são criar armas, armaduras, criar porções, receitas de comida, né, para poder melhorar tanto o seu personagem quanto a fortaleza. E realmente, como eu disse, no jogo o seu herói viking ele está morto, mas supostamente quando ele morre o espírito dele volta à fortaleza e você tem que levar o espírito dele até o corpo do seu personagem, onde o seu personagem ali morreu, tá? E assim ele volta a viver como se estivesse num corpo. E como nem tudo é perfeito, uma coisa que talvez possa incomodar alguns jogadores é a parte de construção. Pois em Niflheim você só tem projetos para cumprir em locais definidos, como se eles não fossem suas próprias ideias, tá? Tirando assim a liberdade de construção livre, né? Igual acontece em alguns jogos de craft como Terraria, tá? Também a parte de animação dos combates são muito simples e meio sem graça. Nada que um patch aí no futuro não possa resolver, tá? Fora isso, o jogo ele é muito divertido e chega até a ser viciante, fazendo aí com que você passe horas craftando, construindo, criando acessórios para armas e evoluindo seu personagem para enfrentar tanto as hordas como chefões que virão aí no decorrer do jogo, ok? Então, pessoal, essa foi mais uma análise aqui do canal PC Ventura Jogos, tá? Tô sempre aí trazendo jogos indie para vocês conhecerem. E se vocês quiserem conhecer esse game, ele vai estar aí na descrição. É só clicar que vocês vão estar aí tendo a opção para adquirir o jogo, tá? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Peço que deixe aquele like também e se inscreva. Falou, pessoal, tudo de bom, até os próximos vídeos. Tchau!